Eu banquei no lado da vasilha. Toma, toma. Pô, toma, amigo, água. E aí, pessoal, não quiser? Chorar, chorar, não vou. Cadê a mãe? Cadê a mãe? Põe um pedaço. Põe um pedaço. Dá tempo, hein? Dá tempo. Ah, não dou mais pra ninguém. Acabou. Por isso que eu disse, olha, bora comer, bora trabalhar, olha, bora lutar no final, isso que eu falei. Vamos lá. Só popa da bacana. Não, não, vou ligar essa porra logo, quero ir embora. Cafeína, meu filho. Acabou que toma uma, corre na panela. Corre um pedaço. Corre um pedaço. Quer fazer bezerro, né?